Porozo. É tentativa do lançamento, bola à frente. Boa antecipação ali do Hernández. Regina. Aí o posicionamento do Equador, que conversou o Rob Célico no intervalo para colocar o Equador um pouco mais à frente. Reza a bala, já chega atrás ali pro pé esquerdo. Um jogador a mais, vai ficar a Argentina um pouquinho mais para trás. Não, dá para pensar. O próprio Cifuentes na cobrança. Coloca na frente o Hernández. Chega a marcação, ele protege. Aí o Hernández. Ela correu ali em cima da linha. Reza. Cobrança feita pelo Hernández. Rovilho. Fez abertura, tem espaço, tem esquerda. Tentativa de colocar essa bola na área. E vai já vem para ter um pouquinho de ritmo nesse finalzinho de primeiro tempo. Com Alcibar. Tenta o lançamento nas costas da marcação. Olha o Urzi brigando pela bola. Reclamou ali de um braço. É pressão. Olha o cruzamento pro Gaixa, ele é forte na bola aérea. Não chegou nele.